Ele disse que ia calar a boca. Tá bom, então. Eu tô farmando um. Aí, pra... Só quando eu tô jogando, eu não consigo falar. Joga logodome. Tá tomando seu cu. Cara, eu tô jogando um level fácil. Eu vou tentar jogar aqui com... Falando. Tentar. H66 em eta, garoto. Bacana. Nice. Rebaixe. Eu gravei. Sim. H66. Bro. I got 66. Olha minha tela, Cindy. Tá bom. Tá vendo?